Oração a São Bento e Santa Bárbara para quebrar todo o trabalho maligno e afastar más influências. Eu sou Renato, e hoje, convido você a rezar junto comigo nesta poderosa oração para que o mal que é desejado e lançado em você seja completamente eliminado. Gostaria que toda a inveja que te é feita fosse quebrada? Quer que os feitiços sejam desfeitos? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus faça com que todo esse mal seja desfeito e assim você possa viver em paz. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, santificado pelo Senhor para ser escudo contra todo mal, e Santa Bárbara, cuja presença afasta tempestades e iniquidades, venho diante de vós neste instante com meu coração diante de Deus, buscando a vossa intercessão divina e poderosa. Ambos, reconhecidos no céu e na terra como defensores contra a maldade escondida, os ataques silenciosos e as intenções camufladas que os olhos humanos muitas vezes não captam, vos clamo neste momento de aflição que atravesso. Há alguém que se alimenta da inveja que direciona a mim, alguém que, em seu silêncio, deseja meu declínio, minha instabilidade e a quebra de tudo que tenho construído com responsabilidade. Essa pessoa, que não conheceu a paz em seu íntimo, insiste em mirar contra mim os dardos que nascem de sua cobiça, desejando ver ruir aquilo que me foi confiado por Deus. Ainda que tente me manter distante desses olhares negativos, sinto suas presenças em cada dificuldade que se aproxima sem explicação, em cada obstáculo que surge sem razão. São Bento, invocado contra as ciladas do maligno, pai da resistência espiritual, vem ao meu encontro e se coloca à minha frente como muralha. Estende teu sinal sagrado, aquele que espanta o mal e desarma os instrumentos das trevas, e fecha os caminhos por onde essa inveja tenta alcançar meus bens, minha estabilidade, minha saúde e aquilo que me é justo por herança divina. Cada intenção oculta que o inimigo tenta lançar contra mim, que se quebre diante da cruz de Cristo que levaste com tanto zelo. Afasta de minha vida toda ação camuflada, todo sentimento de rivalidade alimentado por esse inimigo, toda comparação maldosa que deseja me arrancar aquilo que construí com retidão. Santa Bárbara, Virgem fiel e guerreira da luz, impunha o raio da verdade contra toda sombra que se instala ao meu redor. Dissipa a influência maligna que tenta se aproximar disfarçada de amizade, de sorriso falso, de palavras ardilosas que escondem intenções prejudiciais. Olha por mim com teu olhar justo e vigilante e impede que qualquer projeto nascido da inveja prospere. Aquilo que essa pessoa tem planejado nos cantos escuros da existência, que não avance. Que todo pensamento voltado ao meu declínio seja desfeito antes de sair de seus lábios ou de sua mente. Que não encontre caminho, nem solo fértil, nem brechas em minha vida. São Bento, faz com que os ouvidos do Altíssimo ouçam teu clamor em meu favor. Que tua medalha, símbolo da proteção contra o mal, seja o selo invisível sobre minha cabeça, meu corpo, meu lar, meu trabalho, minha mesa, minhas relações e todos os ambientes que frequento. Não permita que a inveja do meu inimigo se manifeste com sucesso em nenhuma dessas áreas. Que cada pensamento carregado de malícia volte ao vazio de onde saiu, sem encontrar direção, sem me atingir, sem deixar marcas. Santa Bárbara, defensora contra os ataques repentinos, que tua luz seja o clarão que me protege quando meu inimigo tenta agir nas sombras. Onde houver uma tentativa de manipulação, de amarração espiritual, de desejo ardiloso voltado contra mim, que seja desviado e interrompido pelo poder do Senhor, que age através de ti.
Que nada que venha dessa alma marcada pela cobiça tenha autorização divina para atingir meu equilíbrio. Que os anjos que te acompanham estejam ao meu redor, atentos, silenciosos, impedindo toda aproximação nociva. Senhor Deus, que ouve aqueles que te buscam com sinceridade, recebe a intercessão destes teus 2 servos e olha para mim com teus olhos de justiça e proteção. Vê aquilo que não posso enxergar, quebra aquilo que não posso combater, neutraliza aquilo que não posso impedir. Que essa inveja que meu pior inimigo lança sobre mim, consciente ou inconscientemente, não tenha raízes espirituais. Que não encontre lugar no campo ao meu redor. Que não afete meu corpo, meu coração, minhas decisões ou meu caminho. Que toda essa energia densa, negativa e prejudicial, fique presa em sua origem, sem condições de tocar em mim. São Bento, guia-me por caminhos seguros e blindados. Dá-me sabedoria para discernir os sinais de alerta, para perceber a falsidade disfarçada, para não me deixar contaminar por sentimentos que não são meus, mas que tentam se infiltrar. Que cada ação dessa pessoa, mesmo feita com aparência de boa intenção, seja neutralizada em sua essência, se sua motivação for o meu prejuízo. Que nenhuma palavra mal direcionada sobre mim prospere, que nenhuma fofoca tenha espaço, que nenhum julgamento injusto ganhe força. Que tua cruz seja minha segurança diária. Santa Bárbara, cobre-me com teu manto protetor quando eu estiver vulnerável. Quando meus olhos se distraírem, quando meu espírito estiver cansado, quando minha fé parecer abalada, não me deixe sozinho. Fica entre mim e tudo aquilo que vem carregado de inveja, ciúme e maldade. Mostra àqueles que desejam me derrubar que há uma presença santa ao meu lado, que não sou amparado apenas pelo que é terreno, mas também pelo que é divino e inabalável. E que saibam, mesmo sem que eu diga, que o mal não encontrará morada em minha vida. Que os dias que virão estejam protegidos pelo escudo da tua intercessão. Que o meu nome esteja sob o cuidado de Deus, que o meu caminho esteja nas mãos do Altíssimo, e que tudo que esse inimigo quiser fazer contra mim seja desfeito antes de nascer. Que os desejos negativos não consigam tomar corpo. Que os olhares invejosos não encontrem passagem. Que as palavras maldosas não se materializem. E que essa pessoa, ao ver que nada consegue contra mim, reconheça que tua proteção está em minha vida, que Deus está comigo, e que nada contra mim próspera porque o céu me guarda com zelo e vigilância. Santos consagrados pela luz do céu, coloco diante de vós a dor silenciosa que habita meu coração. É dura a carga de ser alvo de palavras injustas, de acusações inventadas, de maledicências lançadas por quem me deseja o mal, por aquele que é meu pior inimigo. Diante de Deus, que tudo vê, tudo escuta e tudo compreende, peço que intercedam por mim e tragam à tona a verdade, ainda que estejam tentando enterrá-la sob camadas de mentira, engano e dissimulação. Há um inimigo que me observa com olhos turvos, que se incomoda com minha estabilidade, com minhas escolhas, com o que carrego no íntimo. Ele articula narrativas torcidas, espalha versões distorcidas de mim, tenta pintar um retrato falso para os outros, guiado pela inveja e pela amargura que alimenta em silêncio. Age nos bastidores com sutileza cruel, lançando palavras que escorrem veneno, atingindo minha reputação, meu nome, meus relacionamentos e até minha paz. São Bento, teu sinal sagrado foi cravado como proteção contra armadilhas, contra os que tramam nas sombras, contra tudo aquilo que vem carregado de maldade e falsidade. Faz com que tudo aquilo que esse inimigo está espalhando seja desmascarado diante dos olhos de quem o escuta. Que nenhuma mentira ganhe raízes, que nenhuma palavra torcida se sustente diante da luz. Que cada pessoa que for contaminada por essas conversas tenha o discernimento necessário para não aceitar o erro como verdade, para não seguir aquilo que foi dito com malícia. Santa Bárbara, mártir que enfrentou injustiças e jamais se dobrou diante da opressão, intercede diante de Deus e clama para que nada fique escondido.
Que cada tentativa de denegrir minha imagem, cada fofoca sem fundamento, cada história aumentada ou inventada, seja colocada à mostra. Que a verdade não se mantenha presa ou silenciada. Que os ouvidos que escutaram essas palavras maldosas encontrem o caminho certo da lucidez. Que a verdade brilhe, que minha integridade seja preservada, que minha reputação não sofra mais pelos atos que não cometi. São Bento, muitas vezes quem fala mal se esconde atrás de máscaras, usa outros para espalhar o que planeja. Peço que tua presença vá à frente, quebrando círculos onde essas palavras tentam se multiplicar. Que cada roda de conversa contaminada por esse inimigo seja desfeita. Que os que participam disso sintam no coração o peso da injustiça e recuem. Que o nome que carrego não seja jogado como brinquedo nas mãos de quem apenas deseja prejudicar. Que o escudo da verdade proteja cada espaço da minha vida. Santa Bárbara, diante de ti, clamo por justiça. Que tudo o que foi dito para manchar minha conduta seja desautorizado diante de todos. Que a verdade seja mais forte que qualquer trama. Que nenhuma palavra falsa prospere. Que todos aqueles que foram levados a pensar mal de mim por influência desse inimigo consigam enxergar o que há de real, que tenham coragem de voltar atrás, de não alimentar mais o ciclo do julgamento e da fofoca. Que a verdade se imponha sem necessidade de violência, sem confronto, apenas com a clareza que vem de Deus. Peço também que meus passos sejam firmes. Que minha consciência não seja perturbada por essas ações. Que eu não me renda ao desejo de vingança, mas sim, me mantenha firme, sabendo que estou sendo guardado por santos que não se calam diante do mal. Que cada gesto meu seja acompanhado da sabedoria divina. Que eu tenha serenidade para lidar com os efeitos da calúnia. Que meus olhos estejam atentos, que minha mente se mantenha clara, que meu coração continue justo. São Bento, que nenhuma mentira dita sobre mim encontre quem lhe dê continuidade. Que as palavras que meu inimigo lançou percam sentido. Que seus intentos sejam interceptados antes de causar mais danos. Que os lábios que o repetem sejam tocados pela verdade. Que a raiz da maldade não avance em nenhuma direção. Que a verdade se mantenha firme, sustentada por tua intercessão e pela justiça do Altíssimo. Santa Bárbara, guarda minha casa, minha vida, meu nome, meu trabalho, tudo que construí com responsabilidade. Que ninguém se deixe seduzir pelas artimanhas desse inimigo. Que as máscaras caiam. Que os fatos sejam expostos. Que nada fique escondido. Que tudo seja iluminado pelo olhar de Deus. Que as mentiras ditas na calada se tornem motivo de vergonha para quem as espalhou, e que quem me julgou com base nelas reconheça o erro. Que os caminhos do engano se fechem. Que os espaços onde essas palavras circulam sejam purificados. Que meu inimigo seja impedido de continuar com sua trama. Que perca o interesse por alimentar o mal. Que não encontre mais quem o ouça, quem repita, quem aceite suas falsidades. Que se veja cercado pela verdade, diante dela, não consiga mais agir. São Bento, tua vida foi exemplo de discernimento e resistência. Caminha comigo nos dias em que a injustiça tenta me alcançar. Fica ao meu lado quando a reputação é ameaçada por mentiras. Protege-me quando sou alvo de julgamentos. Que meu nome não seja lembrado pelas calúnias, mas sim, por tudo aquilo que representa minha verdade, minha justiça e minha integridade. Santa Bárbara, não permitas que o silêncio mantenha viva essa difamação. Que as palavras desse inimigo não ecoem no tempo. Que seu peso desapareça. Que a verdade encontre espaço nos corações. Que não exista mais dúvida sobre quem sou. Que o bem que faço fale mais alto do que o veneno que tentam espalhar. Deus justo, que conhece o íntimo de cada ser, escuta a intercessão de São Bento e Santa Bárbara e olha por mim. Tu sabes o que está acontecendo.
Tu sabes de onde partem essas palavras. Tu sabes quem quer me atingir sem razão. Que nenhuma injustiça continue sendo aceita. Que nenhuma mentira seja mantida como verdade. Que a luz prevaleça, que a justiça divina se manifeste, que meu nome seja protegido e que minha paz seja restaurada. Venho diante da intercessão de ambos com o coração inquieto, clamando por vossa atuação diante de Deus. Há algo oculto que se ergue contra mim. Existe um mal enviado, premeditado com más intenções, vindo daquele que me vê com desprezo, que deseja minha queda, que trama nas sombras algo que não se compreende pelos olhos comuns. O inimigo que carrega o rancor em silêncio não mede os limites da maldade. Busca nos caminhos escuros dos rituais e dos encantamentos atingir o que sou, parar meus passos, limitar meus caminhos, ferir meu corpo, amarrar meus caminhos e perturbar minha paz. Peço que São Bento, que carregou a cruz como escudo contra todo o veneno do maligno, esteja ao meu lado como sentinela vigilante. Que tudo aquilo que foi encomendado com más intenções, por palavras ditas em voz baixa, por oferendas deixadas no escuro, por objetos enterrados ou colocados em meu nome, perca qualquer efeito. Que nada chegue a mim, que tudo seja quebrado pela luz do Altíssimo. Que cada corrente invisível, lançada por artimanha daquele que me deseja o pior, caia ao chão, sem conseguir tocar meu corpo, minha saúde, minha mente ou minha alma. Que o que foi feito se desfaça no instante em que for descoberto por teu olhar santo, São Bento. Santa Bárbara, que enfrentou ameaças e não temeu espadas nem trovões, clama a Deus com teu coração de mártir, para que este mal seja desfeito. Que nenhuma oferenda maligna, nenhuma palavra lançada contra mim em rituais, nenhuma invocação escura tenha poder sobre minha vida. Que as mãos que prepararam tais armadilhas sintam o peso da justiça divina. Que todo esse mal seja neutralizado pelo poder celestial. Que nenhum mal que saiu do pensamento do meu inimigo, e que foi materializado em objetos, rezas, pactos ou amarrações, tenha direção até mim. Que se perca pelo caminho, que se estanque, que fique sem rumo. Peço que o sinal da cruz de São Bento proteja minha casa, minha porta, minha cama, meu corpo, meus pensamentos. Que nenhum espírito enviado, nenhuma entidade invocada, nenhum nome pronunciado com intenção destrutiva atravesse a barreira que a fé estabelece. Que o escudo da justiça divina esteja entre mim e qualquer artifício usado pelo inimigo, mesmo que eu não saiba quando foi feito, nem como, nem onde. Que tudo que foi selado com ódio seja neutralizado pela luz que vem do alto. Santa Bárbara, caminha ao redor de mim como muralha contra aquilo que os olhos não veem, mas que os sentidos captam como inquietação, como peso, como angústia inexplicável. Que as palavras lançadas por quem busca rituais sombrios se tornem inúteis. Que os objetos consagrados em meu nome para fins destrutivos sejam agora enfraquecidos pela vontade divina. Que o chão onde se tentou selar meu nome com maldição seja estéril. Que não prospere nenhum trabalho feito para me fazer parar, adoecer, perder, fracassar, brigar, sofrer. São Bento, com tua medalha sagrada, afasta de mim o veneno das serpentes humanas que se dizem amigas, mas tramam minha destruição. Que os olhos que se enchem de desejo de ver minha dor se escureçam pela luz divina, até que não consigam mais me enxergar. Que toda oferta deixada em mata, cruzilhada, altar sombrio ou local isolado seja atingida por uma corrente de luz que desfaz seu propósito. Que o nome que foi usado como chave nesses rituais não seja mais aceito por nenhum espírito maligno. Santa Bárbara, quebra toda corrente mental lançada contra mim. Que os pensamentos de derrota que me cercam sem razão não encontrem raiz em meu espírito. Que o desânimo provocado por tais trabalhos seja expulso agora pela verdade de Deus. Que todo nó feito com fios, fitas, bonecos ou fotografias em meu nome perca qualquer ligação comigo.
Que não haja ponto de conexão entre mim e esses atos. Que toda mandinga feita para atrasar minha vida se perca em seu próprio vazio. Que nenhuma casa, terreiro, mesa escura ou altar de feitiçaria encontre meu nome para mais rituais. Que os caminhos de quem pratica esses atos contra mim se embaralhem, e que quem encomendou tal maldade perceba o peso do que buscou. Que tudo que foi pago, oferecido ou trocado para atingir minha alma se transforme em impotência, em incapacidade, em falha. Que a intenção não prospere. Que os olhos de Deus estejam atentos a cada ato cometido em segredo para me atingir, e que tudo seja exposto, desfeito e paralisado. São Bento, coloca teus pés sobre o chão onde tentaram cavar buracos para que eu caísse. Que cada cova simbólica seja agora coberta por tua proteção. Que tudo que foi feito para prender minha vontade, minha mente, meu caminho, se parta sem deixar vestígios. Que os ventos que foram invocados para espalhar o mal se calem. Que nenhuma tempestade construída por rituais negros alcance minha direção. Que todo encantamento seja interceptado antes de tocar qualquer parte do meu ser. Santa Bárbara, senta ao lado da minha cama e protege meu sono. Que nenhum espírito invocado contra mim me toque durante a noite. Que eu não seja visitado em sonhos por perturbações enviadas por quem deseja ver meu abatimento. Que minhas madrugadas não sejam interrompidas por pressentimentos, visões ou pesadelos provocados por bruxarias. Que a paz que vem do céu desça sobre meu travesseiro, e que nada tenha mais acesso ao meu interior. Que cada imagem feita com minha foto seja sem efeito. Que qualquer objeto pessoal usado com intenção maléfica perca completamente sua ligação espiritual comigo. Que toda oferenda feita com minha data de nascimento, com meu nome completo ou com qualquer elemento meu se transforme em pedra sem valor. Que não se estabeleça mais nenhum elo entre meu ser e os instrumentos usados em tais rituais. Que o céu coloque entre mim e essas ações uma distância infinita, irreversível, intransponível. Peço que São Bento e Santa Bárbara estejam presentes em cada canto da minha vida. Que estejam comigo no trabalho, no descanso, nas decisões, nos encontros, nos ambientes onde circulo. Que sejam como sentinelas divinas onde quer que eu vá. Que os olhos do meu pior inimigo não encontrem mais caminhos para me atingir. Que suas ideias não se transformem mais em práticas. Que tudo que for planejado por ele em segredo, seja com palavras, feitiços ou alianças ocultas, caia por terra antes de se concluir. Santa Bárbara, corta com tua espada tudo que se desenhe em minha direção como ataque. Que cada ritual que leve meu nome, cada chamamento feito por pessoas que servem ao mal, cada maldição sussurrada com raiva, perca sua conexão. Que eu esteja inacessível ao mal. Que minha vida não seja mais usada como alvo por nenhum tipo de trabalho, de magia, de bruxaria, de encantamento. São Bento, intercede para que a luz de Deus esteja sempre em mim, ao meu redor, sob mim e sobre mim. Que não haja mais espaço para o medo, para a insegurança, para os efeitos do mal que meu pior inimigo tenha tentado lançar. Que a partir de agora, cada ato dele retorne a ele como lição, não como vingança, mas como ensino do céu. Que compreenda que buscar a ruína do outro é cavar a própria destruição. Santa Bárbara e São Bento, que as bênçãos de Deus me protejam. Que nenhuma bruxaria, feitiçaria, trabalho feito ou encantamento oculto me atinja mais. Que tudo aquilo que tentaram contra mim se desfaça para sempre e que eu siga livre, em paz, sob o olhar atento do Senhor. São Bento, escudo contra toda ameaça oculta, e Santa Bárbara, protetor em meio aos ventos das tormentas e dos perigos invisíveis, que a intercessão de ambos se faça presente neste momento em que tantos pesos pairam sobre mim, pesos que não se explicam pela razão, mas se mostram no cansaço que se arrasta, na inquietude que assombra, nos bloqueios que aparecem sem aviso e nos atrasos que se repetem sem sentido.
Que vossas presenças diante do trono de Deus tragam alívio ao que não se entende, clareza onde há névoa e luz onde escuridão se insinua. Muitas vezes, sem compreender de onde vêm tais presenças negativas, sente-se a mente cercada por pensamentos que não pertencem à própria natureza, sentimentos que pesam o coração sem causa direta, medos que surgem sem explicação, angústias que tomam os dias e noites como se tivessem sido lançadas por mãos invisíveis. Que São Bento, com seu sinal cruzado de sabedoria espiritual, coloque um limite entre mim e toda influência que se aproxima para causar desorientação, conflito interior, ansiedade ou estagnação. Que cada corrente negativa que se achega, mesmo sem permissão, seja neutralizada. Que nenhum pensamento que não venha da paz do alto se estabeleça. Que as energias que circulam com o propósito de causar inquietude, sabotagem emocional ou confusão nos sentimentos, sejam impedidas de tocar qualquer parte da minha existência. Que nenhuma presença espiritual sem luz encontre acesso aos meus pensamentos, ao meu lar, aos meus espaços. Santa Bárbara, com teu poder de proteção diante das tormentas, ergue tuas mãos e intercede para que a presença de Deus tome conta de tudo aquilo que está sob suspeita de influência maligna. Que cada olhar lançado com inveja, cada pensamento de desdém, cada palavra pronunciada com intenção contrária seja barrada antes de causar qualquer efeito. Que não haja mais espaço para que essas intenções se estabeleçam. Que os caminhos por onde ando não mais carreguem vestígios deixados por pessoas que, ao cruzarem meu trajeto, desejam ocultamente minha queda. Que tudo aquilo que tentam projetar contra mim, mesmo sem pronunciar uma só palavra, perca o direcionamento. Que os ambientes em que circulo sejam purificados da carga que por vezes fica suspensa no ar, ressentimentos alheios, ciúmes escondidos, disputas disfarçadas. Que cada passo se firme sem a pressão da negatividade lançada por terceiros. São Bento, com tua autoridade dada pelo alto para calar o maligno, sela com tua proteção todo objeto, parede, utensílio, vestimenta e espaço que possa ter absorvido qualquer rastro de negatividade. Que nenhuma energia contrária permaneça grudada ao que é meu. Que cada ambiente em que descanso ou trabalho seja blindado, que o ar que respiro esteja limpo, que os sons que ouço sejam livres de murmúrios espirituais contrários. Santa Bárbara, com tua presença diante dos trovões, intercede para que os ventos espirituais que chegam trazendo cansaço inexplicável e atrasos injustificados se encerrem. Que tudo aquilo que tenta parar minha disposição, atrasar meus projetos, sabotar minha organização mental, desestabilizar minha rotina ou me fazer duvidar de mim mesmo, não tenha mais acesso. Que as estruturas internas se fortaleçam com a paz que vem de Deus e que nada do que parte de pensamentos alheios contaminados pelo desejo de ver minha vida estagnada consiga passar. Peço proteção contra qualquer influência que tenha nascido do ressentimento de alguém, da frustração de quem deseja ter o que conquistei, do julgamento de quem observa sem conhecer, da insatisfação de quem deseja ver tropeço onde a caminhada firme. Que toda vibração nociva lançada a partir de tais sentimentos se desfaça ao tentar se aproximar. Que não encontre terreno. Que não encontre brecha. Que não encontre acolhimento. São Bento, que tua cruz seja como selo em minha porta, como proteção para cada canto da minha casa, como limite para que nada do que parte das trevas entre. Que o mal que circula pelas ruas, pelos olhos maldosos, pelas palavras ácidas, pelas mãos que trabalham no oculto, não atravesse as paredes do meu lar, não me encontre na rua, não me reconheça entre a multidão. Que eu esteja espiritualmente irreconhecível para o mal. Que nenhuma entidade inferior seja atraída ao meu redor por conta de desejos maldosos dirigidos a mim. Santa Bárbara, que teus relâmpagos espirituais clareiem o caminho e apontem aquilo que precisa ser afastado. Que eu consiga me libertar daquilo que se aproxima com disfarces, daquilo que se apresenta como auxílio, mas carrega intenção contrária. Que as amizades falsas se revelem e se afastem.
que as máscaras caiam. Que aquilo que parecia inofensivo, mas que trazia junto más energias, perca o interesse por minha presença. Que os ciclos que sustentam essas presenças se encerrem sem ruído. Que os lugares que visito não me afetem mais com vibrações carregadas. Que a energia que permanece em certos ambientes não tenha mais permissão para grudar em mim. Que eu não leve para minha casa, meu trabalho ou minha intimidade aquilo que pertence a contextos densos. Que não carregue para dentro de mim a carga emocional de ambientes espiritualmente poluídos. Que tudo fique do lado de fora. Que a separação entre o que me pertence e o que não me pertence seja nítida e segura. São Bento, protege meu corpo de qualquer reflexo dessas influências. Que o cansaço inexplicável não se instale mais. Que a exaustão sem razão aparente se dissipe. Que as dores que aparecem sem causa física desapareçam. Que as doenças que se alimentam da energia negativa não encontrem mais ambiente propício. Que a paz alcance o físico, o mental e o espiritual. Que tudo esteja limpo, leve e firme, sob o cuidado de Deus. Santa Bárbara, protege minha mente dos pensamentos que não pertencem à minha natureza. Que não haja mais brecha para que influências alheias causem confusão, tristeza ou raiva sem motivo. Que as ideias perturbadoras que aparecem do nada sejam banidas. Que eu tenha domínio sobre o que penso, sobre o que sinto, sobre o que decido. Que não haja manipulação espiritual vinda de outros, direta ou indireta. Que todo tipo de indução mental feita por meio de palavras ditas com intenção nociva, gestos ocultos ou práticas espirituais negativas perca qualquer força. Que nenhuma carga espiritual fique pairando sobre mim, por mais que alguém deseje isso. Que não haja peso que chegue, nem sombra que se aproxime. Que não haja ruído, nem sombra, nem murmúrio. Que o silêncio espiritual seja restaurado. Que a paz, como dom maior, seja sentida ao deitar, ao levantar, ao entrar e ao sair. Que São Bento e Santa Bárbara permaneçam vigilantes, atentos a qualquer sinal de ataque espiritual indireto, qualquer tentativa de manipulação energética, qualquer ação realizada por inveja, desejo de controle, malícia ou vingança. Que tudo seja interrompido antes mesmo de se manifestar. Que o mal não tenha espaço. Que o bem prevaleça em todas as áreas da minha vida. Que a vida siga em paz, com leveza nos dias e clareza nas decisões. Que os que me querem bem permaneçam. Que os que desejam o contrário se afastem. Que tudo aquilo que pesa sem explicação deixe de existir. Que a negatividade silenciosa que vinha atrapalhando sem ser notada desapareça por completo. E que a paz de Deus, por meio da intercessão de São Bento e Santa Bárbara, reine em mim e ao meu redor. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.